Seja muito bem-vinda ao primeiro unboxing da história desse canal de uma caixa de Play Boosters. Sim, esse novo tipo de booster que a Wizards está lançando a partir dessa coleção, né? Assassinatos na Mansão Karlov. Tá estreando aqui no canal, a Epic Game, parceiraça aqui do canal, mandou essa box pra mim. Eles receberam alguns produtos já com antecedência, então eu consegui pegar essa caixa pra poder fazer esse conteúdo pra vocês com bastante antecedência antes da coleção lançar, galera. Eu tô muito animado, tem bastante tempo que, infelizmente, eu não consigo fazer um unboxing tão antecipado assim, por conta, acredito que da distribuição de Magic no Brasil tem andado bem ruim, inclusive atrasado até alguns pré-releases em algumas lojas. Infelizmente a Wizards saiu do Brasil e as coisas parece que só tem piorado, né? Mas, felizmente, temos essa parceria aí com a Epic, cara, maior loja de card games do Brasil. Não é de Magic, não. Se você joga Yu-Gi-Oh!, Pokémon, One Piece, cara, a Epic é a loja para vocês conhecerem, para vocês comprarem. Inclusive, lembrando sempre, né? Eu sei que vocês já sabem disso, mas todas as cartas que eu abri aqui vão estar no site, né, disponíveis no site da Epic, e vocês podem utilizar o cupom PLANINAUTA para comprar com 5% de desconto. Então, comandeiros, jogadores de Standard aí como eu, que tô voltando pro Standard agora animado, até os pioneiristas aí. Eu não sei se essa coleção tem muita coisa para outras coleções como Modern e Legacy, para ser muito honesto, mas eu sei que tem bastante coisa boa para Commander, como todas as coleções que tem saído, né, focados em Commander. Standard, muita coisa boa também, e Pioneiro, algumas coisas interessantes, tá? Antes de começar, eu tenho que jogar um pequeno shade aqui, não deveria fazer isso, né, mas sempre que eu lanço conteúdo com material assim, que ainda não tá liberado pra mão de jogadores, eu sei, né, que tem uns amigos aí ou outros que em certos grupos, né, reclamam por eu ter acesso ao produto. Mas eu só queria lembrar você, cara lojista, cara pessoa que trabalha, né, com venda de Magic, de produto de Magic, eu já produzia conteúdo de unboxing, né, já tinha acesso a coleções de Magic desde que a Wizards estava no Brasil. Isso nunca foi um problema, tá? Isso aqui é um material promocional, é um material para divulgação da coleção, o que inclusive ajuda muito você também, que tem aí sua loja, e eu tenho uma super dica para você, né? Antes de você pensar em reclamar nos grupos, né? Talvez vocês peguem um corte aqui desse vídeo e joguem nos grupos que vocês têm, reclamar que a gente recebe material antecipado, que não deveria, que não podia, etc e tal. Por que vocês, de repente, não apoiam um produtor de conteúdo e mandam para eles o material também que vocês receberem, para eles fazerem divulgação, inclusive divulgar a loja de vocês, tá? Inclusive, tem alguns lojistas que estão criando o hábito deles mesmos produzirem os próprios conteúdos, o que é maravilhoso. Eu apoio totalmente, apesar de não ser apoiado por essas lojas, mas apoio que lojistas criem conteúdo também. Acho que tem muita gente que tem bom tino para isso. Então, para essas pessoas, parabéns pelo trabalho, né? Evoluindo o marketing do Magic no Brasil, que sempre foi muito fraco. Mas para a galera que fica ressentida, eu acho que ao invés de ficar ressentida, chateada com isso, que é uma coisa que eu já venho fazendo há 8 anos, mais ou menos, acho mais fácil vocês procurarem diversos produtores de conteúdo incríveis que temos hoje em dia. Se vocês gostam do YouTube, da Twitch, Instagram, TikTok, tem produtor de conteúdo para tudo, todos os tipos de rede. Vocês podem apoiar um desses produtores de conteúdo, manda um material para eles aí, produzir esse conteúdo antecipado também e ainda fazer uma propaganda bacana da sua loja, beleza? Cheio de jogado, vamos agora abrir essa caixinha aqui, bela caixa, tá com um selinho aqui da Wizards, lacrada. E eu vou fazer uma brincadeira legal. Como esse vídeo vai sair antes do pré-release aí nesse final de semana, sexta, sábado e domingo, estarei na Epic, sexta de madrugada, jogando pré-release. Ainda tem ingresso, assim, não sei se quando esse vídeo for lançado, você ainda vai ter. Ainda tem na data de gravação, né? Tô gravando esse vídeo na quarta, inclusive tô com muito medo, porque tá chovendo pra caramba. Já faltou luz aqui uma vez. Espero que não falte luz no meio da gravação, senão, cara, perder unboxing é triste, não tem como refazer. E Estarei sexta de madrugada no Viradão. Estarei no domingo também à tarde, que é um pré-release mais casual. Sexta de madrugada é um pré-release um pouquinho mais tryhard. No domingo é muito casual. E na segunda eu vou estar no pré-release do Xepa, no restaurante do meu grande amigo Lierson, que é sempre um pré-release, cara, divertidíssimo, gostoso literalmente, né, de se jogar, aquelas comidas maravilhosas do Xepa. E pra quem pode, né, enfim, começa ali às 7 horas da noite e vai até umas meia-noite, 1 hora da manhã, pra quem trabalha de home office no dia seguinte, pra quem pode, né, de repente se dá o luxo de jogar. Cara, é um pré-release maravilhoso com pessoas maravilhosas, então espero ver vocês em um desses três. Falando, né, por que eu falei sobre isso? Porque eu vou fazer o seguinte, galera, eu vou separar 6 boosters aqui, ó, esses 6 primeiros boosters de cima, eu não vou abrir eles agora. O que eu vou fazer? Após a gravação desse vídeo, eu vou fazer um outro vídeo que vai ser lançado amanhã, né? Esse vídeo aqui provavelmente vai ser lançado na quinta, meio-dia, esse outro vídeo aqui na sexta, meio-dia, pra galera que vai jogar o pré-release ter uma ideia. Eu já lancei o guia do pré-release, o guia completo, cara, tá absurdo, tipo, eu tive 12 horas de trabalho de pesquisa pra montar o roteiro do vídeo, tá? E depois da gravação, etc e tal, ficou um material assim, na minha opinião, o melhor guia de pré-release que eu já gravei na minha vida. E eu espero muito que ajude vocês, porque esse pré-release vai ser um pouquinho mais complicado, tá? Por conta das mecânicas, atualizações, os novos boosters. Então, tem muita coisa que vocês precisam ficar espertas aí pra entender. E não é nem só mandar bem, mas aproveitar o pré-release e se divertir. Então, esses 6 boosters eu vou guardar, tá? Vou deixar aqui de lado, porque eu vou gravar um outro vídeo abrindo e fazendo uma simulação de montagem de pool, beleza? E eu espero muito que vocês gostem. Então, dito isso, deixa eu botar a galera aqui. Temos 3 pilhas. A gente vai começar sempre naquela, né? A gente abre uma pilha primeiro, e aí depois a segunda e a terceira a gente vê qual dos terços é a melhor pilha. Ó, vamos lá. Começamos... Ah, não. Tomei um susto já. Ultimamente eu tenho aberto uns boosters que a rara vem na frente. Antigamente, no booster de coleção, set booster em inglês, as artes vinham na frente. Aqui, aparentemente, elas vão vir no fundo. Então, ó, a última é uma arte, cara, que arte maravilhosa. Da Aurélia jambrolhando uma pessoa que provavelmente é do Rakdos ali, né? Cara, meu Deus. Esses negócios de arte são maravilhosos. Mas aqui o boosterzinho acho que vem normal, hein? Lembrando que a gente pode abrir até 4 raras num booster. Eu vou me atentar, obviamente, às cartas raras e míticas. Não vou ficar muito preso às cartas comuns e incomum, não, beleza? Então, vamos aí começando, cara, ó, poderia ter saído alguma coisinha diferente aqui no começo, não saiu, então a gente entrou nas incomuns agora, e ó, a primeira rara, o fugitivo Codebreaker, né, tem o Disguise, inclusive Disguise é uma mecânica aí da coleção interessantíssima, bom entender bem como funciona pra não mandar mal no pré-release, e um Cryptex, Collect Evidência 3, adiciona uma mana de qualquer cor, coloca o marcador nele, depois sacrifica. Muito texto. Too much. E uma foil. Lembrando que agora, gente, se eu não me engano, a gente vai ter uma carta foil. Então, ó, pô, primeiro booster, 2 raras. Já ficou legal. Já ficou legal. Então, vamos ver como que é o potencial disso. Qual que vai ser, né, a quantidade de boosters que a gente vai abrir. Esse aqui abriu um negócio esquisito aqui, hein? Hein? Isso aqui não é uma carta de arte. E teremos também todos os boosters uma carta foil, tá? Todos os boosters uma carta foil. Lembrando que essa caixa aqui, que a Epic cedeu para produzir esse material, é uma caixa em inglês. Ó, já temos aqui uma carta com um frame diferente, né? É uma cartinha comum, mas é um slotzinho que pode vir uma carta... Esse slot poderia vir com uma rara, uma mítica, enfim, é um slotzinho diferenciado. Já entramos nas incomuns já. Opa, já tem uma foil ali. Então todos os Play Boosters... Meu Deus, que dificuldade! Archdruid's Charme. Tem uma galera aí, ó. Um salve pro meu amigo Gabriel. A gente ficou ontem na Epic no Pioneer falando bastante sobre essa carta aqui. Que aparentemente essa carta pode ver jogo no Pioneer e até no Modern também. Lembrei agora, eu falei que não sabia se a coleção ia ser muito boa pro Modern, mas acho que talvez o Valakut possa usar. E aqui a nossa foil, uma foil comum. Temos aí uma carta da The List. Eu achei que essa carta ia vir mais pra frente, pelo que eu tinha entendido. Uma carta comum da The List, uma carta basicamente... Enfim, eu vou separar aqui pra gente ver quantas The List a gente abre. Olha, uma planície full art. E por último, uma pista. Agora eu acho que eu entendi. Os tokens de pista provavelmente vão vir com isso aqui atrás, porque tem uma brincadeira que a Wizards fez de desvendar o mistério. Então eu vou separar esses tokens aqui especiais também. Então, abrimos aí mais um booster. Tamo ok. Como sempre, a The List não nos surpreendendo, né? Com todo respeito pra quem acha, pra quem gosta da The List, eu acho que a The List ainda é um conceito ruim. Se você não sabe o que é The List, tem vídeo aqui no canal falando sobre. Essa arte é lindíssima dessa carta aí. Essa carta é bem interessante pro selado, hein? Tem vídeos falando sobre a The List, você pode procurar aí depois pra saber. Eu tô procurando algumas cartas aqui pro meu Esper mid-range aí do T2. Falando em Esper, ó, já veio uma carta de Mir. Lazav, lendária, né? Um shapeshifter detetive, todo mundo agora é detetive. 2/3, quando ele ataca... Eu não entendi porque que o Lazav tá nessa coleção, se na lore ele nem apareceu. Ele foi citado, mas não apareceu. O Wizards tá meio doida, né? Mas toda vez que ele ataca... exila a carta do cemitério e a investiga. Toda vez que você sacrifica uma pista, você pode fazer com que ele se torne uma cópia da carta exilada com ele até o final do turno. Maneiríssimo, tá? É um hate de cemitério. Enfim, é uma carta com opções. Opa! Nossa primeira cartinha aí rara com um frame diferenciado, o frame de investigação, né? É o World Souls Rage. Custo X e uma verde e uma vermelha, causa X de dano a qualquer alvo. Coloca X terrenos da sua mão e ou do cemitério no campo de batalha virado. Isso aqui é interessante pra Commander, hein? Ih, caraca, duas em uma. Pô, isso aqui é lindo. Aí eu vi vantagem do Play Booster, hein? Pô, agora, se tu faz um draft com isso aqui, o que você abre? O que você pega, tá? Qual que seria o seu primeiro pick nesse boost, se fosse num draft? Caraca, mano. Ó, deduce. Uma carta foil aí. Pô, isso aqui eu também acho que vai jogar, hein? Você compra e investiga. Meio que, né? Dá dois comprinhas aí pra você. Nossa, e linda, hein? E linda. Acho que isso aqui eu até vou separar pra ver, pra deixar na minha coleção. E uma... Caraca, duas foil num boost. Cara, é isso. Olha essa sorte, gente. E aqui, um nada, né? Vários nadas. Então... Esse booster foi muito bom, muito bom. Mostrando aí, então, que provavelmente parte dos Play Boosters vão ter mais uma cara de Draft Booster e outras vão ter mais uma cara de Set Booster. Então, por enquanto, ó, esse carinha aqui também vale dar uma ressaltada nele. Ele parece muito com o Traben Spector, né? Ele faz a mesma coisa, é um reprint funcional, acredito eu. Na verdade, não sei se é funcional, porque ele só muda de nome. É a mesma carta, custa 1/2, quando entra faz uma pista. E aí, né, humano, detetive, quem sabe jogar em deck de detetives, jogar em deck de humanos, quem sabe, né? Não sei. É isso. Tem outros humanos aqui que eu queria abrir. Eu queria abrir aquele humano lendário 2/3. Nossa, eu queria tanto. Eu quero dois pra minha coleção, porque acredito que aquilo dali vai jogar bastante, tanto no T2... quanto no Pioneiro, e eu jogo de humanos no Pioneiro também, além do Eldrazi, né? Steam Core Scholar, custo 3, 2/2, voar e vigilância. Quando ele entra em campo de batalha, compra 2 cartas e aí você descarta 2 cartas, a menos que você descarte uma instantânea ou feitiço ou uma criatura com voar. Cara, interessante. Voar e vigilância, te dá o draw. Eu acho que isso aqui para um limitado é bom. Não sei se... Sei lá, talvez não... Eu acho que esse cara não entra num Fênix, não. Eu acho, porque já tem... Até o Shredder lá, o rasgador de livro lá... Ih, caraca, o carinha aqui, ó. Carinha foil. Beleza, tem mais carta ainda. Tem, mas nada demais, né? Uma planta e um terreno básico normal. Ok, cara. Olha, só pelo fato de todo booster vir uma carta foil... Mesmo que o booster só venha uma rara ou mítica, eu acho que isso aí já dá uma agregada legal também. O que vocês acham? Vocês concordam? Ó, já tô vendo ali, ó. Já tô vendo uma arte especial ali, hein? Ó. Só que é uma comum. Fanatical Strength. Custo 2, dá +3/+3 e atropelar. Carta bem padrão, assim, né? De coleções de Magic. Vamos lá. Agora, entrando nas incomunzeiras. Talvez a rara agora. Cadê? Isso aqui é pro meu amigo Cristiano, Cristiano, que tá doido pra essa carta, ele que joga de Gru no Pioneer, gosta de jogar com deck agressivo. Cris, isso aqui tá no, vai estar no site da Epic, cara. Falei pra ele que se eu abrisse no meu pré-release, que eu ia dar de presente pra ele. Mas se eu não abrir, já sabe que tem no site da Epic aí esse bichinho que dá turnoista. É uma mítica, a primeira mítica eu acho, né? Se eu não me engano, acho que é a primeira mítica da box. Interessantíssima essa carta, tá? E olha! Mais um boosterzinho com duas raras. E aí, isso aqui é uma foil. Quando uma criatura atacar, exila a carta do Primório virada pra baixo. Paga 2, descarta. Ah, isso aqui é tipo aquele... aquele bicho lá de Kaladesh, custo 1, que ele atacava, né? E exilava nele. Aí você podia pagar um, sacrificar ele e botar as cartas na mão. Isso aqui pra mono-red dá um gás tremendo, tá? Eu acho que essa carta vai ver jogo, hein? Eu acredito que essa carta vá ver jogo. Ih, é uma arte. Boa. Bela arte, bela arte. Tamo lá. Tamo indo, hein? Vamos lá. Quase acabando aqui a primeira pilha. Primeiro terço. Um loxodontezinho. Um carinha. Um detetivezinho. Galvanaz. Galvanaz é interessante. Galvanaz acho que joga no Pauper, não joga? Eu jogava, porque, meu Deus, não tô conseguindo... Hoje eu tô fraco pra unboxing, rapaziada. Até emoção, né? Murder, bacana. Eu acho que Murder, infelizmente, tá com um power level defasado pro Magic, né? Uma ótima carta de selado, uma ótima carta de limitado, né? Draft, selado. Mas eu acho que pro power level, por exemplo, eu acho que essa carta não vai ver jogo no Standard. Eu acho que nos outros formatos, então, menos ainda. Então, assim, é uma carta... apenas uma carta bonita, enfim. E olha a nossa primeira... carta de detetive, né? Curious Cadaver. Voar quando sacrifica uma pista, devolve do cemitério pra sua mão. Boa carta pro limitado também. E interessante, né? Assim, eu não sei se eu tô muito feliz com essa quantidade de frames diferentes, cara. Isso eu acho que... isso a médio e longo prazo... isso, acho que a médio e curto prazo, na verdade, tá confundindo mais do que ajudando, tá? O Magic. Minha opinião. Ainda não tenho uma opinião... tipo, muito sólida sobre isso, mas eu tô honestamente pensando em fazer um vídeo sobre isso. E nosso primeiro terreno lendário que vem com Surveil, né, que tem os dois tipos aqui, pântano e montanha, entra virado e quando entra você dá o Surveil 1, muito bom. Esse aqui é o Rakdos, interessante, ó, se abrir, ó, cara, tava conversando sobre isso ontem, não acho que esses terrenos vão ficar caríssimos, né, eu espero que não, cara, se isso ficar caro, realmente tem que acabar o Magic. Acho que são terrenos que, sei lá, devem valer no máximo aí R$20 os que jogarem muito. Eu espero que não passe disso. Mas são terrenos muito bons pra, né, Commander, T2, talvez o Pioneer. Então, se você abrir alguma coisa disso aqui no pré-release, cara, pensa bem se você quer passar ou não. Porque base de mana, terrenos é sempre bom você ter na coleção. Principalmente se você quiser jogar vários formatos, né? Ou se você gosta de montar vários decks. E mais um Cryptex, mais um booster com duas raras. Poderia ter vindo a terceira rara aqui, né? Mas é só uma foilzinha comum. E aí, terreno e carta da... ah, pô, ah, eita, rapaz. Que arte linda. Assinada pelo... Olena Richards. Olena Richards. Beleza, vamos lá, vamos lá. Eu adoro essas cartas. Tenho vontade de colecionar essas cartas de arte, mas eu já coleciono tanta coisa de Magic. Coleciono as cartas da Magali Villeneuve. Inclusive, agora que eu lembrei, cara... a carta que eu quero abrir dessa coleção é a Teisa, pô. A Teisa não, a Kaia. Kaia Planeswalker. Ela é ilustrada pela Magali Villeneuve. Se eu abrir uma Kaia foil aqui, meus amigos, eu vou acordar a vizinhança. Não vou porque são seis da noite no momento que eu estou gravando. Então, se tiver alguém dormindo aí, pô, tá tirando um cochilo fora de hora, né? Vamos lá. Teisinha foil, já pensou? Nossa, gente. Ó, Assassin's Trophy, ótimo reprint, hein? Destrói uma permanente, controlador busca um terreno básico, coloca campo de batalha. Eu tô com medo dessa carta ver jogo no T2, assim, ver bastante jogo, sabe? Os Golgari estão meio em baixa no momento, eu acho que... eu, particularmente, acho que se você quer jogar de mid-range, pô, vale muito mais jogar de Esper, Rakdos, UB, UW, tem decks muito melhores do que o Boros não, o Golgari, né, o verde e preto. Mas isso aqui, sem dúvidas, vai trazer uma força maior pro deck. E como eu jogo de Esper, 3 cores, eu vou ficar com... ih, caraca, full art foil. Aí tirei onda, hein? Uma ilha full art foil linda, linda demais. Eu tô com medo desse Assassin's Trophy ver jogo. Ih, olha que beleza! Tokenzinho aqui, ó, aqui... caso resolvido, suspeito, isso é legal demais, eu gosto disso aqui. Acho que, inclusive, poderia vir mais, tá? Acho que deveria vir um desse em todo o kit pré-release. Assim, em alguns pré-release, algumas coleções vieram quando a gente sabia que quando precisava usar muito tipo de marcador. Eles colocaram esse tipo de token, assim, destacável nas coleções para ajudar os jogadores. Eu acho que poderia vir nessa coleção também, não sei, não tenho certeza. Ó, importante, hein? Cartinha split, cartinha dupla. Você pode conjurar um lado ou o outro, não necessariamente, né? Você precisa ir no pré-release tá jogando com todas as cores da carta, né? Então pode jogar com um lado ou outro, dependendo aí. Se eu não me engano, acho que são 5 cartas dessa na coleção. Lost in the Maze, perdido no labirinto, custo 2x. Flash, encantamento, quando ele entra em campo de batalha, vira as criaturas, coloca o marcador de stun em cada uma daquelas criaturas que você não controla. As criaturas viradas que você controla tem Hexproof. Nossa, isso aqui é legal demais, hein? Isso aqui é legal demais, hein? Pô, bati com tudo. Ai, remoção. Vou dar... Não, vai pagar... Ninguém vira teus bichos aí, stun eles e meus bichos tem Hexproof. Interessante, interessante. Jaded Analyst é a nossa foil. E aí, mais um terreninho full art. Legal, hein? E aqui, vou até separar isso aqui depois, porque... Isso aqui, de repente, eu vou até já levar lá, guardar, pra, se não vier no kit de pré-release, já poder usar, né? Um destacávelzinho ajuda pra caramba, né? Ainda mais que eu quero... Vou tentar... Muita gente me pede quando eu faço vlog. Vai ter vlog de pré-release lá na Epic, com certeza, tá, galera? Tô pensando em fazer uma coisa bem bacana dessa vez. Vai ter o vlogzinho do pré-release. E eu tô pensando também, além do vlog, em gravar algumas partidas, tá? Vamos ver se eu consigo. Vou tentar... Quero muito... E aí isso aqui ajudaria muito, né, na visualização, assim, do jogo. Fica bem melhor pra galera entender o que tá acontecendo. Ezreal, cara, cara, essa aqui é uma carta rara que ela tem power level de mítica, tá? Custa 5/5/5 voar. Quando ele entra em campo de batalha, você investiga 2 vezes. Você paga um, sacrifica um artefato e ele ganha, na sua escolha, até o final do turno, vínculo com a vida, vigilância ou proteção, hexproof. Então, assim, cara, e se você abrir isso aqui... torça pra sua pool branca e azul estar boa, porque isso aqui vai ganhar muito jogo no pré-release, tá? Muito jogo. Isso aqui é uma bomba. Como eu falei, é uma carta mítica, fantasiada aí de carta rara, cara. Nossa, eu já tô vendo que eu vou perder pra um bicho desse, já tô triste já. Sharp-Eyed Rookie. Aí, ó, nosso... Segunda carta... Na verdade, não. Acho que é a segunda com esse frame aqui, eu acho, não sei. Custa 2/2/2 Vigilância. Quando a criatura entra em campo de batalha sob seu controle, se o poder dela for maior do que o dele, ou a resistência, coloca o marcador +1/+1 nele e investiga. É tipo um evoluir, né? Só, né? Essa é uma mecânica, uma habilidade chamada evoluir, que é de Ravnica, se eu não me engano. Mas, enfim, que é dos azul e verde, Simic, é dos Simic. Falando de Simic, esse boosterzinho veio meio, ó, sei não, hein? Esse boosterzinho veio meio que com uma carinha de safada aqui, hein? Bastante coisa interessante aqui pra Simic, enfim. Último booster desse primeiro terço. Acho que a gente abriu coisa boa, sim, já nesse primeiro terço. Mas ainda tô na esperança. Esse cara aqui é uma máquina pro limitar 2/2. Quando entra bicho com poder 2 ou menos, ele ganha voar. Então, se você tiver na play com deck agressivo, fizer esse cara na 2, conseguir na 3 curvar um bicho com Morphe, cara, esse cara é muito bom. E... Vamos ver se a gente abre uma das cartas que eu quero. Tem umas cartinhas que eu tô visualizando pra jogar nos meus decks, tanto Esper quanto meus decks de humano, do Pioneer. E tem a carta da Magali Villeneuve, né? Case of Uneaten Fist. Quando uma criatura entra em campo de batalha sob seu controle, você ganha de vida. Se você ganhou 5 ou mais de vida nesse turno, você resolve o caso. Sacrifica esse caso, a criatura no seu cemitério ganha. Quando você conjurar... Você pode conjurar essa criatura do seu cemitério até o final do turno. Cara, eu não sei se isso é bom pra pré-release não, tá? A não ser que você tenha um deck que tenha muito ganho de vida, muito lifelink, isso aqui vai ser legal. Mas, do contrário, eu pensaria 2 vezes, cara, em colocar isso no deck. Cartinha foil normal e mais uma carta, um terreno forte. Pronto. Tô feliz com a quantidade de terreno. Aqui tem um terreno foil, né? E 4 full art, um de cada, falta só a floresta. Inclusive, fiz aqui, né, o pentagrama do Magic, só que essa floresta veio errada, tinha que ser full art. E a ilhazinha foil, linda, bacana. Por enquanto, só uma The List bem miserável. The List completamente miserável. Cara, Cara, eu me recuso a ler o que essa carta faz. Ó, vou botar ela aqui na tela. Você dá o pause no vídeo se quiser e lê o que essa carta faz. Porque, na moral, eu me recuso, cara. De verdade, assim, com todo respeito. Ih, abri mais uma pista aqui, hein? Será que a gente consegue uma boa ideia, uma boa dica aqui do que essas pistas representam? E no caso de pista não é Clue, não. Quer dizer, se bem que ela deve ser um token de Clue do outro lado, né? Vamos dar uma olhada, assim que a gente chegar lá no finalzinho, a gente descobre. Tem uma cartinha de Mir também, cara. Oh, No More Lies! Essa carta aqui é interessante, hein? A galera tá falando que essa carta aqui é o novo Manalik aí do T2. Anula, a menos pague 3, né? Se for anulada, exila. Gostei pra caramba, tá? Gostei pra caramba. É uma das cartas que eu tô pensando, tava visualizando pra entrar na minha pool. Ó, outro encantamento, só que dessa vez não foil, né? Aquele encantamento lá que exila pros mono-red da vida. Uma cartinha foil, Surveil Confiscation. E esse booster aqui bem fraquinho. Aqui é pista mesmo, ó. Ó, pistazinha, tá vendo? E aí do lado de trás tem aqui. Depois eu vou dar uma olhada. Espero que eu abra mais. Não sei quantos disso aqui são, né? Então, talvez a gente consiga ter uma ideia aqui. Oh, mais uma! Mais uma diferente, hein? Três já, hein? Três, hein? Pô, tô ficando animado com isso. Eu antes tinha achado que era uma grande besteira, tá ligado? Esse bagulho aí de, pista, não sei o que, isso que lá. Mas tá engraçado, tá engraçado. On the job, Sample Collector, Burden of Proof, Clandestine Meddler, Evidence Examiner and Relive the Past, Relive. Pô, mano, é muito custo, né? Dá até preguiça. Custo 7, feitiço. Devolva até um artefato, um terreno e um encantamento não aura do seu cemitério pro campo de batalha. E eles são elementais 5/5, além dos seus outros tipos. Faltou ímpeto, né? Não, é porque custa 7, né, mano? Era pra ganhar o jogo. Assim, eu não sei se eu colocaria isso no meu pré-release. Me parece ser uma carta muito boa. Dependendo do deck, eu botaria. Dependendo do deck, tá? Porque, assim, artefato e encantamento é meio complicado, né? E terreno também, né? Vou ter artefato, terreno, encantamento no... É o que eu falei, galera. Eu falei isso no guia. Isso aqui é o tipo de carta que parece ser muito boa. Mas ela, pra ser muito boa, ela depende de uma série de coisas específicas, tá? Depende que você chegue no late game, que custa 7, ou se você conseguir rampar, né, acelerar a mana, fazer 2, 3 ramps e conseguir jogar isso aqui no turno 5. Mas aí, será que no turno 5 você consegue ter um artefato, um encantamento e um terreno? Pra essa carta ser muito boa? Aí, pense bem se vale a pena dar essa forçada na amizade, beleza? Se conseguir, é uma ótima carta, na minha opinião. Olha aí, ó, fechei a trinca aqui. A trinca de 5, né? Mathematics. Fechei a... Geometrics, é isso? Geometria não é meu forte, rapaziada. Fechei a trinca de 5, ou matemática, sei lá. Ah, irmão, vocês entenderam o que eu quis dizer, né? E aí, o que vocês estão achando do Play Booster? Olha, eu vou falar pra vocês que eu achava que tinha o potencial de ser mais... Tipo assim... mais brabo, tá ligado? De, tipo assim, cara, até agora a gente abriu, tipo, poucos boosters que vieram com 2 raras. Eu acho que toda box deveria vir pelo menos 3 boosters com 4 raras. Toda toda box, tá ligado? Tinha que vir, só pra... Ó, mais um terreninho de surveil, legal. E aí, opa, uma rara e uma mítica, é isso, tá ligado? Já é mais um booster que veio 2 cartas legais. Trostanezinha, né? Custou 3, 4, 4, paga 2, a criatura ganha Death Touch, paga 1, Vigilância, ou paga 3 e golpe duplo. E um foilzinho, Polygraph Orb, e é isso. Então assim, eu acho que toda box... Pô, tinha que vir pelo menos uns 3 boosters, assim. Pelo menos um, tá? Pelo menos um com 4 pra, tipo assim, justificar essa mudança. Eu acho que a maioria deveria, tipo, tá meio a meio ali. Entre vir uma rara e 2 raras, a maioria, assim. E uma pequena parcelazinha ali, tipo, uns 3 boosters com 3 raras ou míticas e umzinho com 4, sabe? Pra dar aquela graça, até pra dar vontade de comprar uma box também, né? Esse aqui é o que... Ou esse aqui é maneiro, que adiciona mana, esse aqui é legal, aqui, ó. Vou até voltar aqui pra vocês verem. É aquele encantamento Golgari, né? As criaturas que você controla tem vira adicionar uma mana de qualquer cor. E toda vez que uma ou mais criaturas deixarem o seu cemitério, você cria uma planta e bota o marcador +1/+1. Interessantíssimo. Command Target. Aí, mais uma splitzinha. E Barbed Servitor. Custo 4, 1/1 indestrutível. Quando ele entra, suspeita ele vai virar suspeito, vai ganhar ameaçar e não pode bloquear. E toda vez que ele causa dano de combate de jogador, você compra uma carta e perde 1 de vida. Legal. Toda vez que ele causa dano de combate... Não, toda vez que ele recebe dano de combate, o oponente alvo perde aquela quantidade. É, mas assim, não, é interessante. Por que que é interessante? Caraca, interessantíssimo. Porque você... Esse cara é o cara que vai te dar card de vantagem, vai te comprar carta. E ele é difícil de bloquear, porque tem que bloquear com 2. Só que ele é indestrutível. Então, se seu oponente não quer te dar draw, ele vai ter que bloquear com 2 bichos. E, mano, sei lá, bloqueia com 2 bichos 1/1 ou 1/2. 2 bichos 1/2. Ele não vai morrer e tu ainda vai dar 2 de dano no oponente. Cara, esse bicho é uma máquina. Esse bicho é uma máquina. É um bicho que, sim, se você abrir, provavelmente você vai querer jogar no preto. E mais um terreninho foil. Oh, meu Deus, caraca! Ah, cara. Olha isso, velho. Ah, cara, que coisa linda, cara. Ah, mano. Ah, pelo amor de Deus, Wizard. Pô, vai se ferrar, velho. Ah, eu quero falar mal de você, Wizard. Eu quero... Pô, Wizard. Ah, cara, vou até separar o bicho aqui. Pô, cara, eu quero xingar o Wizard, tá ligado? Mas como é que eu xingo o Wizard quando eles jogam um token de doguinho, cara? Eles jogam um token de doguinho assim na minha cara, velho. Pô, aí é sacanagem, Wizard. Pô, aí não dá, velho. Na moral. Vamos continuar. Tá acabando aqui, ó. É, na verdade, tá na metade do segundo. Opa, opa, opa! The chase is on. Beleza. Caçada tá on, sei lá. É, Repulsive Mutation. Rope. Beleza. Beleza também. Opa, nossa rara. Sharp-Eyed Rookie. Custo 2/2. Ah, a gente abriu essa naquela outra versão, né? Na versão Files, Razors. É a que cresce, a que vai crescendo. Pô, essa carta é maneira, tá? Essa carta é maneira. Se pau, acho que pode ver jogo no T2 também, hein? E um Gadget Technician. Gadget Technician. E um Pântano. E aqui mais um... Eita, caraca, eu dobrei o bagulho meio quase que se destacou aqui. Eu só dobrei e o bagulho meio quase que se destacou. Não que isso seja um problema, tá? Eu não acho que esse token tem que ser difícil de destacar, não. Opa! Ah, repetido? E não é repetido não, hein? E não é repetido não, hein? Caraca, será que eles botaram uma quantidade suficiente pra todas as boxes ter esse mistério resolvido? Será? Não sei. Aí, mais um... Fantasminha Camarada, Behind the Mask, Special Detonation, Root Form, Manipide, Escape Tunnel, maneiro. Uma das formas de você alimentar o cemitério com terreno também, bom lembrar. Mais uma cartinha ali. Tá. Opa, 2 no mesmo booster. Acho que é a primeira que a gente abre 2 no mesmo booster, talvez, tá? Minha memória é uma bosta, né? Porque, ó... Official's Interrogation, custo 2. Essa mecha custa uma branca e uma azul a mais pra conjurar pra cada alvo além do primeiro. Escolhe qualquer número de jogadores alvo, investiga X vezes, onde X é o total de número de criaturas que aquele jogador controla. Sei, cara. Eu não gostaria de abrir isso aqui no meu pré-release como rara, tá? Eu não gostaria. Não acho que a carta seja horrível... Mas não gostaria. Crypt Coach, talvez sim. Ó, custo 3. Quando entra em campo de batalha, você cloca aí o topo do... Eu esqueci. Oculta a carta do topo do seu Grimório. Do seu Grimório. E aí, você anexa essa carta, a carta clocada, né? A criatura vai ganhar mais uma 0 e não pode ser bloqueada. Você paga 2 e devolve isso aqui pra sua mão. Isso aqui é bem bom, tá? Isso aqui é bem bom pro limitado. E a nossa foil é um Blumen Group, beleza? E aí temos o Pantano. Mais uma pista! Vamos resolver esse mistério aqui, rapaziada. Wizards. Wizards! Olha aqui, hein? Olha aqui, hein? Ah, essa aqui eu acho que é repetida. Agora acho que repetiu, hein? Ih, não? Ih, rapaz! Achei que fosse... Ih, rapaz, é a quinta pista. Pô, deve ter pista pra cacete, então a gente não vai conseguir resolver esse caso aqui sozinho não, hein? Meu Deus. Vamos lá, vamos lá. Vamos... Pô, queria abrir uma Teisa. Queria abrir muito aquele menino raro lá, o detetive lá, a lendária branca, pô, preciso tanto desse menino! Outrageous Robbery, custo X e 2 pretos, instantânea. O oponente alvizila X cartas do topo do seu grimório virada para baixo. Você pode olhar aquela, e jogar aquelas cartas enquanto elas permanecem exiladas. Se você conjurar uma mágica assim, você pode gastar mana como se fosse qualquer mana. Cara, que doideira, instantânea, né? Tu passa, paga, sei lá, 4, tu exila 2. Paga 5, ele exila 3. E pode jogar as cartas do oponente, né? E é o You May Play... And play those cards. Ou seja, você pode jogar terreno também. Legal, legal. Bom, breakoutzinho foil, um terreninho full art. E a nossa... mais uma pista. Nossa investigação tá andando, hein? Faltam só mais 3 aqui nessa pilha. Estamos chegando aí a final do segundo terço dessa caixa, né? E por enquanto, cara, eu acho que tá sendo uma box honesta, tá? Não acho que tá sendo nada demais, tá? Inclusive, acho que saíram poucas cartas míticas. Essa box podia nos render mais coisa, ó. Yaros, Row of the Old Gods, carta bem boa pro limitado também. Custa 4/4/4, dá ímpeto para as suas outras criaturas. E toda vez que uma ou mais criaturas viradas para baixo causam danos de combate ao jogador, você compra uma carta. Toda vez que uma criatura voltada para baixo que você controla morre, se devolve o campo de batalha virada para baixo sob o controle, se for uma carta de permanente. E aí depois vira ela para cima. Cara, esse cara é bem forte no limitado. Esse cara é bem forte. Se você jogar de Gru com esse cara, com ficar virando para cima as criaturas, cara... vai dar bom, esse cara é bem forte, tá? Cara, eu tô muito ansioso pelo pré-release, não vou mentir pra vocês, não. Ó o Blue Man Group aí também, de novo. É isso. Eu tô bem ansioso pra esse pré-release, cara. Eu tô muito feliz que eu vou conseguir jogar 3 pré-releases, se tudo der certo, né? Porque, assim, a vida, ela é complicada, né? Não dá pra ficar comemorando muitas coisas, não, porque, né, meus amigos... tudo pode acontecer, né? Então, não vou ficar comemorando muito, mas eu tô, provavelmente, aí, se tudo der certo, vou jogar 3 pré-releases nessa coleção, então vai ter muito conteúdo. Inclusive, ó, tá vendo aqui embaixo, aqui, ó, aqui, Diário Planinauta, é onde você pode me achar nas redes sociais, Instagram, TikTok e o Twitter, tá? Procura lá. Opa! Thundering Falls. Ah, ué, provavelmente pode ser uma das mais caras, tá? Pode ser uma das mais caras dessa coleção. Os terrenozinhos vermelhos e azuis, quando jogam, eles normalmente são caros. Então, fique esperto com isso aqui. Case of the Locked Hot House. Custa 4. Você pode jogar um terreno adicional em cada um dos seus turnos. Para resolver, você tem que ter 7 ou mais. Ok. Quando está resolvido, você pode olhar o topo do seu grimório a qualquer hora. E você pode jogar terrenos e conjurar criatura e encantamentos do topo. Muito bom. Muito bom porque... cara, isso aqui é uma carta que... 98% das vezes ele vai resolver. Ele vai resolver, tá? Ele te dá... assim, dependendo do deck que você montar no pré-release, da sorte que você tiver, ele vai te dar uma vantagem muito rápida de aceleração de mana, né? Porque você, além de você poder jogar um terreno a mais e tal... independentemente disso, você vai chegar uma hora que você vai bater 7 terrenos na mesa. Se você estiver jogando, por exemplo, de Gru, né? Que quer jogar com bichos grandes, então você vai bater... E aí, cara, quando você bater 7 terrenos, você poder jogar carta do topo do seu grimório, isso aqui é um problemaço, tá? Então, já viu que a gente vai ter que ter umas remoções de encantamento aí no deck, né? No pré-release. Então é bom ficarem espertos. Ó, Mysterious Creature. Oh, my God. Vou até separar isso aqui também, porque vai ter bastante criatura misteriosa. Eu quero jogar com essas cartinhas de Morphe aí, que não é Morphe, é Disguise demais. Ok. O dogzinho, o andador de dogs, bem forte também no limitado, né? Pra montar decks mais agressivos. Esse carinha que busca terreno, depois você pode usar do cemitério ou voltar, dependendo do deck que você tiver. Cara, esse aqui, acho que se eu não me engano, é o que exila ali o encantamento igual o Journey into Nowhere. Quase um... oh, Woodjack Investigator. Podia ser aquela outra lá, né? Custo 3, Voar, Vigilância. No começo, sua equipe investiga uma vez para cada oponente que tiver mais cartas que você na mão. Legal. É carta que, tipo assim, tem um texto que é meio que assim, ah, dá pra jogar no T2, dá pra jogar no Commander, sabe? É meio que isso. Com reconstrução macabra. E nossa segunda cartinha da Delícia. Eu achei que fosse Morphe, aí eu li de novo, é Cycling. É um Croissant Tusker, uma bolacha besta. É, quando você recicla, você pode... tá, beleza, é isso. É... olha aí, não? Uma florestinha full art foil. E um Detective, azul e branco. Beleza, vamos para nossa última parte aqui, né? Última pilha. Por enquanto, cara, sem muita exaltação, assim, cara. Uma box bem ok, eu acho, bem honesta. Mas sem muita exaltação. Não saiu nenhuma The List absurda, não saiu nenhuma mítica absurda. Cartas boas, outras nem tanto. É, enfim, tô sentindo que... Tô sentindo que esse último terço aqui... Vai ser o que vai entregar mais conteúdo pra gente. Nossa, eu falei que tava chovendo agora há pouco, né? Eu tava com medo de faltar luz no meio do unboxing, porque seria uma tragédia isso. É, só que eu fechei a janela e tava entrando um ventinho bom, um ventinho gelado por causa da chuva. E agora simplesmente tá um calor do caramba, porque várias luzes aqui ligadas, né? Na minha cara, inclusive essa iluminação aqui é graças ao nosso grupo de apoiadores, cara, né? Tem que agradecer muito nossos apoiadores, que eles fizeram um rateio, cara. Mesmo apoiando o canal todo mês no Apoia-se, eles fizeram um rateio entre si pra me dar essa luz, essa iluminação de presente de aniversário no passado. E, cara, melhorou, assim, 100% o meu setup. Eu ainda quero investir em mais uma luz, uma potencial luzinha de bastão pra deixar aqui que possa ser colorida também. Mas... eu tô dando uma segurada aí nos investimentos no canal agora no começo do ano, porque aconteceram umas coisas aí, estão acontecendo umas coisas aí na minha vida profissional que tá deixando as coisas meio incertas. Então, se você quiser me ajudar, mesmo nos momentos incertos aqui da minha vida, que eu já passei muitos desde que eu vim aqui para São Paulo, desde a pandemia, tô passando por muitos momentos incertos na minha vida, se você quiser me ajudar a... cara, continuar trazendo esse conteúdo pra vocês, né? Continuar produzindo uma coisa legal. Tem muitos planos pra esse ano, muitos planos mesmo. Cara, considerem, dá um pulinho ali, ó, apoia.se/diarioplaninalta, mano. Você ganha acesso ao nosso grupo exclusivo de apoiadores no WhatsApp, a gente troca ideia todo dia. A galera marca todo dia de jogar Commander pelo Spell Table no WhatsApp. É, você participa dos eventos, né? A gente tá rodando agora o primeiro pré-campeonato do ano. 52 inscritos nesse primeiro pré-campeonato do ano, cara. Incrível, tô muito feliz, vai ter várias premiações aí bacanas, muito crédito na Epic pra galera que ficar ali no top 4, e você, cara, joga Commander comigo durante as segundas ou sábados, de segundas à noite ou sábado de manhã, você, cara, participa de ações especiais, sorteios especiais, então, gente, apoia o canal, porque, pô, é um negócio assim, que é um retorno, cara, de duplo sentido, dupla via, né, mano? É um retorno pro canal, que você me ajuda muito a melhorar aqui os conteúdos, continuar, né, vivendo disso. Eu, na verdade, sim, não vivo inteiramente disso, mas, pô, vivendo do sonho, né? Enfim, ou sonhando em viver disso. E você também ganha várias recompensas por isso. Então, é isso. Blood Spatter Analysis. Custo 2, encantamento. Quando entra em campo de batalha, causa 3 de dano à criatura que o oponente controla, alvo. Criatura-alvo que o oponente controla. Quando uma ou mais criaturas morrem, você tomba, né? Você tritura uma carta e coloca um marcador nele. E aí sacrifica ele se ele tivesse 5 ou mais marcadores. E aí retorna uma criatura do seu cemitério para sua mão. E muita coisa, né? Falou muito e... não... olha aqui a nossa... convidado especial, né? Special Guest, Draw in the Lock. Bom, acho que a gente tem 10 Special Guests e o Draw in the Lock acho que é um dos mais legais que a gente poderia ter aberto, né? Porque assim, não é uma carta super staple, mas joga, vê jogo. E bonita, né? Essa carta é bem bonita, cara. Eu tinha até esquecido dos Special Guests. E uma coisa que eu tava com medo, né? Frequência que isso ia vir atrapalhar. Se bem que não tem muito Special Guest que eu acho que são bombas, assim, de... Tô me ligando aqui o spam, tá maluco? Pô, que é isso? Quer me vender? É mole. Então, assim, interessante. Gostei do Special Guest. É isso. Abrimos um Special Guest, beleza. Vamos lá. Terceira pilha. Então, terceira pilha começando com Special Guest. Acho que é uma promessa aí de ser uma terceira e última pilha boa, hein? Será? Olha esse Helionzinho aqui pro Gru. Bolado, on the job. Esse carinha é bom também pro Celesne, hein? Bem legal. Lead Pipe. Forensic Gadgeteer. Meu Deus. Custo 3/2/3. Quando você conjurar uma mágica de artefato, você investiga. E habilidades de artefato você controla custam a menos, né? Não pode custar menos de 1, né? Não pode reduzir para menos de 1. Isso é bom, né? Você vai pagar 1 pra estourar a pista. Enfim, isso pensando no limitado, né? Pensando em Commander, em outros formatos aí. Então isso aqui pode trazer umas coisas muito loucas. Ih, caraca! 2 raras, hein? Outro Outrageous Robbery, aquela que exila do topo, né? Legal. E o máximo que a gente conseguiu até agora, rapaziada, foram realmente... Ih, caraca, que doideira, que bonito. Pô, arte bonita, hein? Pô, arte bonita. Apesar de ser um goblin esquisito, mas uma arte bonita. Não, eu ia falar que a gente já abriu alguns boosters, acho que, pô, alguns, não poucos, alguns, com 2 raras, mas pelo que eu me lembre, a não ser que eu esteja muito louco, a gente não abriu nenhum ainda com 3 raras. Lembrando que a gente pode abrir até 4 raras em um booster desse aqui, tá, galera? Esse é o novo booster, o Play Booster, o booster de jogo. Tem em português também, eu sei que vai ter uma galera que vai perguntar aí nos comentários. Olha aí, ó, mais uma, acho que é nosso quarto terreno, bacana. Então a galera vai perguntar nos comentários. Aí, Teisinha! Meu Deus! A Opulent Oligarch. Custo 3/2/3, Death Touch. No começo é só End Step, né? Sua fase final, você investiga pra cada oponente que perdeu vida esse turno. E toda vez que uma Clue, né, uma pista que você controla é colocada no cemitério do campo de batalha, você cria um espírito 1/1 e ela só triga uma vez a cada turno. Cara, interessante. Novamente, é uma carta que ela tem cara de Commander, mas ela também é bem funcional, mesmo no X1, sabe? Pô, gostei, hein? Teisinha Karlov. F. Falecida. Opa, mais uma montanha foil. Cara, eu gostei que tem alguns... Ó, uma arte assinada bacana. Eu gostei que tá vindo, por exemplo, em alguns boosters que vem... quando vem terreno foil, ele não vem no lugar da foil. Agora eu acho que é repetido, hein? Agora eu acho que é repetido. Mas a gente vai dar uma olhadinha assim que acabar essa terceira pilha. Eu dou uma olhada pra vocês. Eu tava falando alguma coisa... que eu me esqueci completamente. E a gente continua, né? Será que a gente abre uma... Eu só queria uma Kaia, cara, pra minha coleção. Da Magali Villeneuve. Ai, meu Deus. It doesn't add up. Não adiciona muito, sei lá. Case of the Regan. As magias titânicas e feitiços custam a menos. Se você conjurou mais de 4 magias titânicas e feitiços nesse turno, ele resolve. E toda vez que você conjurar mais titânica e feitiço, você compra uma carta. Também é interessante essa carta, mas para decks construídos, tá? Eu não acho que isso aqui para um limitado seja muito forte. Ela vai ser forte se você fizer um deck muito condicionado para ela rodar. E aí vem o perigo, né? Você quer fazer essa carta rodar, e aí você monta um deck bem mais ou menos pra deixar essa carta boa, e aí às vezes essa carta nunca vem, e aí você joga com um deck mais ou menos. Eu não gosto muito disso, tá? Eu acho esse plano meio perigoso. Eu acho que eu tava falando que eu gostei da questão de... da gente ter... quando vem o terreno foil, ele não vem no lugar da foil, né? Acho que era isso que eu tava falando. E isso eu gostei bastante, porque aí ele propõe aqui, né? Tem uma proposta de repente abrir... até 2 cartas foil no mesmo booster, sendo que uma delas é um terreno. Então, assim, cara, olha, num geral, assim, a gente tá chegando aqui já ao final desse unboxing. No geral aqui, eu tô gostando desse Play Booster, tá? Porque ele tá me parecendo muito um Draft Booster melhorado, assim. Cara, é o que tá me parecendo, velho. Um Draft Booster melhorado. Ó o Tolsimir aí, F Tolsimir. Custo 5, 3, 2, Lifelink. Quando entra, bota um bicho 5/5, um lobinho. E toda vez que um lobo que você controla ataca, se ele atacou esse combate, Tolsimir, a criatura que o oponente controla bloqueia aquele lobo, esse combate, se estiver apto. Isso é legal. Se tu tiver com ele e o lobo na mesa, o teu oponente tá com um bicho só, que é menor do que o lobo 5/5, mano, vai dar BO, tá? Vai dar BO. Isso aqui também é bem forte no limitado, tá? Ó, aquele bichinho que voa, mais um terreninho full art e mais um detective. Tá acabando, hein? Só tem mais 5. Essa daqui mais 4. E nada da nossa Teisa, da Magali Villeneuve. Vamos lá. Doguinho. Ofender. Extrair. Panterinha. Fantasminha, camarada. Capzinho. Nosso querido Esse é o esquerdomacho, né? O detetive esquerdomacho. É isso. Cena de um crime. Lesminha. Sou não sei o que loa. Cartinha de... Conspiracy Unraveler. Custo 766 voar. Quando você coleta, você pode coletar a evidência 10 ao invés de pagar o custo de mana pelas cartas que você joga. Mítica. Cara, então, é outra carta que... É uma carta que pra ser boa, você precisa montar o deck pra ela, né? Eu não sei, assim, não me vem na cabeça algum deck que ela possa jogar, assim, de cara, sabe? E ela é muito late game, né? Se ela, tipo, custasse 5, talvez ela seria uma carta muito jogável. Poderia se assemelhar ali ao... Não o power level, né? Mas a mecânica parecida ali com o... Ai, meu Deus, o encantamento lá que você custa 7, né? Porque, pô, isso aqui, tentam fazer isso, né? Tenta dar aquela ideia do encantamento lá que custa 7, que você pode jogar a carta da sua mão sem pagar o custo. Mas, pô, um nerf absurdo. Então, acho que o mínimo que seria pra equilibrar... Eu não acho que teria que ter o power level dele, mas poderia custar 5, né? Enfim, eu não sei se eu... Eu não gostei, tá? Eu posso mudar de opinião, porém, eu não gostei dessa carta. É isso. Deixa nos comentários aí o que vocês acharam dessa carta. Faltam 4 boosterzinhos. Eu estou cheio de calor. Eu vou gravar o outro conteúdo logo após esse aqui. Mas aí eu vou dar uma pausa para subir esse conteúdo, né? Deixar ele bonitinho no canal para vocês assistirem. Já deixar programado. Porque também mais tarde, hoje à noite ainda, tem a primeira rodada. Eu vou transmitir o jogo da primeira rodada do pré-campeonato. Então nós vamos ver aí. Toda semana uma rodada. Esse cara é bom, hein? Se você for mandar deck de detetive no selado, ele é bom. Primeira rodada aí do nosso querido pré-campeonato. Pyrotechnic Performer, custo 2, 3, 2, Disguise 1. Quando ele volta pra cima, ele ou outra criatura que você controla volta pra cima, aquela criatura causa dano igual ao seu poder a cada oponente. Isso aqui é forte e eu acho que isso aqui vai potencialmente jogar um T2zinho nos mono-red da vida, tá? Acho que potencialmente pode jogar. É que eu não sei como é que tá a curva 3 do Monohead, saca? Curva 3 tem aquele bicho 3-3 ímpeto e tal, mas não sei. Eu vejo com bons olhos esse cara. Eu não sou especialista de Monohead não, tá, gente? Falando em Monohead, montanhazinha, foil e um impzinho. Um diabinho, camarada. É isso. Mais 3 boosterzinhos pra finalizar, meus amigos. Ai, caramba, eu não vou abrir uma Teisa, não é possível. Cara, abri pouquíssima carta mítica. Depois eu vou dar uma passada ali com calma, mas... Aparente... Ou eu abri muita carta mítica ruim, que parece No More Lies, mas só a segunda da box, hein, galera? Somente a segunda da box, tá? Uma box inteira com só 2 No More Lies. War Leader's Call, custo 2, custo 3, encantamento dá mais um para criaturas que você controla. Quando uma criatura entra em campo de batalha sob seu controle, isso daqui causa 1 de dano a cada oponente. Interessante. Eu acho que para um Boros aqui bem agressivo, isso aqui pode ser bom no limitado, tá? E alô, Nerd Luiz! Olha aqui ele! Nive Mizetão, Pacto das Guildas. Caraca, no seu frames, Jambrolheisans. Custo 566, voar e proteção contra multicoloridas. Toda vez que ele causa dano de combate ao jogador, ele causa X de dano a qualquer alvo, né? O jogador alvo compra X cards e você ganha X de vida, onde X é o número de cores diferentes entre... na verdade, pares de cores diferentes entre os permanentes que você controla, que são exatamente 2 cores. Cacete, quanto texto. Ele quer fazer um deck de guildas, é isso. Pô, olha, bacana, hein? Bacana. Imagina, montar um Commander 5-color de Pacto das Guildas, sabe? Um Commander de guildas. Cara, fica aí a ideia de deck de Commander pra vocês montarem aí. Criatividade, deixar... Isso é raro, cara. Isso não é mítico. Que doideira, achei que isso fosse um mítico. Gente, por que tem um Millstone na The List, gente? Ai, Jesus Cristo, essa delisting. Oh, Mysterious Creature, again, outra Mysterious Creature. Vou guardar esses tokenzinhos pra poder, né? Pra poder usar, né? Esses tokenzinhos maravilhosos. Vamos lá. Tá acabando. Penúltimo boosterzinho. Rift, não sei o que lá. Shock. Tá em choque, leque. Toxin Analyst, They Went This Way. Ah, o dedo duro aí, X9. Wrecked Scoundrel, Makish Binding. Isso aqui é da história, hein? Isso aqui eu vi no vídeo do Rafa Sais hoje, falando sobre a história. E outro Blumen Group aqui. Morte Presumida. Oh! Undercity Sewers. Aí, ó. Boa. Esgotos debaixo da cidade. Sei lá. É isso. Acho que a gente abriu 5 terrenos desse. Bom, hein? Fiquei feliz. Assim, acho que poderia ter vindo mais na box. Porque não, assim, pra gente ter bastante dessas cartas no mercado, que eu realmente estou com medo dessas cartas custarem... Eita, nós! Isso aqui também é raro. Eu achei que isso fosse mítico. Tô com medo dessas cartas de terreno custarem caro pela falta, pela escassez, né? Pela demanda, oferta e demanda, oferta e procura, enfim. Porque eu acho que realmente elas não valem mais do que 20 reais, mas... Leyline do Guild Pact, gente, já estão falando que isso aqui potencialmente pode quebrar o Modern, tá? Ela custa 4, mas são 5 cores híbridas, 4... são as 5 cores híbridas, né? São as 5 cores híbridas, todas elas você pode pagar com verde, você pode jogar com ela num deck monogreen, por exemplo. Se ela... tiver na sua mão de abertura do jogo, você pode começar ela com o jogo na mesa, tá? Cada permanente que você controla, que não seja terreno, tem todas as cores. E cada terreno que você controla tem todos os tipos básicos de terreno em adição aos seus outros tipos. Cara, isso aqui é muita doideira, tá? Isso aqui dá pra fazer muita doideira, muita maldade. Então, isso aqui eu acho que já tá com um precinho elevado, tá? Bom booster esse aqui, inclusive, hein? Bom booster. Veio 2 raras, mas, pô... 2 raras de qualidade, tá? 2 raras de qualidade. Vamos agora para o último boosterzinho, rapaziada. Último booster. Será que tá guardando aqui, ó? Que a nossa tá guardado? Eu acho que deu uma travada aqui o foco. Ó, vamos lá. Começar com Galvanize. Cachorrinho do diabo. Detetive do diabo. Passarinho do diabo. Polvinho. Se alguém estiver vendo esse vídeo aí, na sala, na cozinha, fazendo café, fazendo almoço, adianta, sei lá, passar um familiar aí. Porra, é essa, cara? Todas essas cartas do diabo. Vai achar que eu sou aquele maluco lá, o apresentador. Tá? Ai, caraca. Querendo ou não, é Magic, irmão. Magic, todo mundo sabe que é jogo do diabo. Case of the Crimson Pulse, custa 3, quando essa carta entrar em campo de batalha, descarta uma carta e compra 2, ótimo. Pra resolver esse problema aqui, esse caso, você não pode ter cartas na mão. E quando o problema é resolvido, no começo da sua upkeep, você descarta a sua mão e aí compra 2 cartas. Isso aqui é absurdamente bom, tá? Eu acho que isso aqui vai jogar no Mono Red, E eu acho que isso aqui é uma ótima carta pro pré-release também, principalmente se você for jogar de Boros, tá? Vermelho e branco, agressivo, você vai comprar todo turno 3 cartas. Isso aqui é forte, na minha opinião. Por isso, novamente, é preciso aí ter remoções de encantamento, tá? Então, é isso. Terminamos aí. Ó, tivemos um bom número de terrenos full art, que me deixou feliz. Deixa eu ver se foi isso mesmo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 terrenos full art, tá? 3 foil normal. E dos full art, a gente vai ter 1, 2, 3. Então foram 6 terrenos foil nessa caixa. 6 terrenos foil. E bastante full art, né? 3... 6, 9, 10, 11, 12 full art. Um número bom. Sobre The List, continua uma porcaria, né? Continua não servindo pra nada, na minha opinião. Sinto muito lhes dizer. E um Special Guest numa box. Acho que deveria ser o mínimo. Um Special Guest por box. Acho que deveria ser o mínimo também. O número de foils... vai ser um número elevado, porque a gente vai ter todo booster tendo uma foil, tá? Todo booster a gente vai ter uma foil. Então vai ser um número elevado de foils, isso é legal. Isso é legal, aqui ó, pô, umas cartinhas bonitas, inclusive, né? E aí, cara, a gente abriu aqui nesse total... A gente não abriu todos os boosters, são 32? São 36 boosters, deixa eu ver aqui. 36 boosts, a gente tirou 6, então tem 30 boosts aqui. Agora que eu lembrei, né, ainda tem esses 6 aqui que eu vou abrir no próximo vídeo, quem sabe a Teisa tá aqui, né? Vamos ver. Mas assim, desses 30 boosters foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42 raras ou míticas, nesse booster. É, a gente abriu 2, tô vendo os terrenos agora, né, 3... Acho que foram 5, 4 terrenos, 5, será que foram 6? 5 terrenos, abrimos 5 terrenos desses novos, de 10, abrimos 5. Um bom número, na minha opinião, também. É assim, talvez podia vir mais, tá? Isso aqui eu acho que, eu espero que isso aqui seja o mínimo também, sabe? Eu espero que isso aqui seja a média, assim, o mínimo, na verdade. Eu preferia que a média fosse mais, mas ok. Pra esses terrenos não ficarem caros. E agora vamos ver as míticas, que, cara, as míticas eu acho que foi o que ficou devendo mais, tá? Vamos ver aqui, ó, uma mítica, e essa mítica é horrorosa, assim, pô, desculpa, eu achei horrorosa. Se eu tiver maluco, se eu tiver completamente insano de achar isso aqui horroroso, deixa nos comentários e me explica o porquê, mas seja carinhoso, carinhosa comigo, tá? Eu não gosto quando as pessoas são ignorantes comigo, porque eu tendo a ser grosso com elas. Enfim... É, duas míticas, Trostani, que honestamente... Ah, Thiago, é um custo 344, muito bom. É, o limitado, ela é muito boa. Commander, ela é muito boa. Não sei se isso vai ver jogo no T2, cara, sendo muito honesto com vocês. Esse cara aqui, eu facilmente trocaria essa raridade pela Conspiracy Unraveler, tá? A Conspiracy é mítica, esse cara é raro. Pra mim, esse cara é mítico, na moral, esse cara é muito forte. É, troféu do assassino, que é boa, mas também é raro. E uma rara foil. O Anzrag, mítico também, uma boa. Essa é uma boa mítica. Essa é uma boa mítica. É, e é isso, cara. É isso. Olha, isso aqui é meio decepcionante, tá? Eu não sei, tá? Talvez ali nesses 6 boosters restantes tenha 1, 2 míticas. Talvez. Então, assim, a gente também não pode... Tem que pensar nisso, tem que considerar isso. Mas em 30 boosters, abrir 3 míticas, uma média de... Uma média não, né? É, uma mítica cada 10 boosters, né? Uma média. É, uma média sim. Uma média de uma mítica cada 10 boosters. Eu acho pouco, tá? Eu acho pouco. Então, eu queria saber a opinião de vocês. E lembrei agora que nós temos nosso caso a ser resolvido aqui, mano. É... Eu achei mediano, assim. Não achei nada demais, não, tá? Vou ser muito sincero com vocês. Ó... É, 43, 42, ó, juntamos aqui, vamos botar aqui pra vocês verem, 43, esse é o 44, então vem aqui, ó, o que é isso? É o geleia do caça-fantasma, essa porra? 44, 41, será que é aqui? É aqui, ó, 41 aqui, ó, e aí a gente vai ter o 45, rapaz, e o 43 repetido. Então a gente abriu só uma repetida aqui, na verdade, e abrimos aqui, ó, essa brincadeira assim, ó. Eu acho que são 10, tá? Eu não sei, assim, não vou mentir pra vocês, eu não sei. Eu acho que podem ser 10 ou pode ser só essas 5 e é só isso aqui que tem que resolver. Pra ser muito honesto, eu não sei, talvez tenha mais 5 aqui embaixo, eu acho que em cima não tem. Tenho certeza que em cima não tem. Pode ser que tenha uns 5 aqui embaixo. Mas aqui já dá um panorama legal, né? A gente tem um topterozinho, uma espada quebrada, o geleia do caça-fantasmas. Um negócio aqui que, né... Que, pô, pelo amor de Deus. Uma lupa com o número 11. Um 8 aqui, vários outros... Ah, gente, eu não sei o que é isso. Na moral, com todo respeito... Coloca aí nos comentários o que significa isso, porque eu não me dei o trabalho de pesquisar e eu não vou me dar o trabalho de pesquisar. Eu vou confiar, né, na consideração que vocês têm por mim e por essa comunidade, que alguém vai pesquisar sobre isso e vai explicar pra gente nos comentários. O primeiro comentário bem explicado sobre isso eu vou deixar pinado aqui nesse vídeo, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Diz pra mim quais foram as impressões de vocês desse primeiro Play Booster aí. Lembrando que a Wizards sempre pode mudar as coisas, tá? Provavelmente, porque a Wizards é desse jeito, ela sempre pode mudar as coisas. Mandem pra mim aí o que vocês acharam e a gente vai trocando uma ideia, né? Não esqueça, obviamente, do likezão, tá? E se inscrevam no canal se vocês não são inscritos. A gente vai ter muito unboxing. Quando chegar Collector Booster, quando chegar Bundle, a edição lá do Clue, Cluedo. Vai ter tudo isso aqui no canal, fazendo review, explicando cada produto e tal, se vale a pena, se não vale. Vai ter tudo aqui no canal que eu vou trazer pra vocês. Então, já se inscreve aí, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, beleza? Eu vou ficando por aqui. Um grande beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu!